E aí eu vou fazer um modão aqui pra vocês. Hoje me bateu uma saudade de uns amigos meus lá do Mato Grosso. É uma moda bem apaixonada, mas bem apaixonada mesmo. A casa noturna se mantém à noite em clima de festa. De longe se ouve vários instrumentos de cordas e metais. Boêmios bebendo, cantando e dançando ao som da orquestra. Um som estridente que lhe deu o nome de som de cristal. A casa noturna, boate falada, lugar de uma fama. Com as portas abertas durante a noite, entram quem quiser. Porém nessa noite, sem que eu me esperasse, entrou uma dama. Fiquei abismado, porque se tratava da minha mulher. Ela se cansou de dormir sozinha esperando por mim, e nessa noite resolveu dar fim à sua longa e maldita espera. Ela não quis mais levar a vida de mulher honrada, se na verdade não adiantou nada ser mulher direita conforme ela era. Ela decidiu abandonar o papel de esposa para viver entre as mariposas que faziam ponto naquele local. A minha vida, muito mais errante, agora continua. Transformei esposa em mulher da rua, a mais nova dama do som de cristal.